E chegou a hora da receita da semana. Vamos aprender a fazer uma torta cremosa de brócolis com a Sandra, extensionista da Emater de São Francisco de Paula. Confira! Vamos fazer uma torta cremosa de brócolis com os seguintes ingredientes. Vamos usar brócolis. As quantidades vão estar na descrição. Ovos. Maionese, requeijão, sal, queijo, óleo, farinha de trigo e leite. Para começar a nossa receita, vamos refogar o brócolis. Com uma pitadinha de sal. Depois de refogar o brócolis por 2 minutos, vamos reservar. Nesse momento vamos fazer a massa da nossa torta, então a gente vai usar 6 ovos inteiros, vamos dar uma batidinha, uma leve batidinha, vamos colocar o requeijão cremoso, dar mais uma batidinha. Vamos colocar a maionese. O óleo. Vamos misturar novamente. A gente quer que a nossa massa, ela fique bem cremosa. Então a gente vai misturar. Não precisa bater. Pode ser misturado grosseiramente. Agora a gente vai colocar um copo de leite, aqui nós temos 2 xícaras de queijo, mas eu vou usar a metade aqui agora e a metade na formação, na montagem da torta, então vou colocar metade do queijo, mais ou menos 1 xícara. E 2 xícaras de farinha de trigo. Vamos agregar essa massa. Ela tem que ficar uma massa mole, não pode ser uma massa, não pode ficar dura. Se ela ficou dura, a gente tem que colocar um pouquinho então mais de leite. Então está pronta a nossa massa, é só misturar. Então vamos finalizar nossa torta. Vamos colocar então o fermento químico, 2 colheres de chá. Vamos misturar.
e montar então a nossa torta. A gente vai começar a montagem colocando o brócolis no fundo da forma, montada já. Vamos colocar ele ajeitadinho assim. E vamos colocar então a massa em cima do brócolis. Vamos despejar nossa massa. Depois desse processo, vamos ajeitar para ficar todos os cantinhos bem preenchidos de massa. Vamos para uma etapa importante, que é o queijo. Então vamos colocar todo esse queijo por cima da nossa torta. A gente já colocou queijo na massa, mas queijo nunca é demais. E ainda para finalizar, vamos colocar um up no nosso, na nossa torta antes de levar ao forno. A gente vai salpicar colheradas de requeijão. Isso aqui faz toda a diferença na torta depois de assada. Depois de pronta a nossa torta, vamos assá-la no forno a 250 graus. Para aproximadamente 40 minutos. Agora que já está assada, então vamos cortar a nossa torta cremosa. Ela fica bem cremosa. Bom apetite! Obrigada, Sandra, por nos apresentar essa receita que deve ser uma delícia. E se você tem alguma receita que é o orgulho da sua família, uma delícia que todos esperam com ansiedade nas festas e reuniões, seja um prato tradicional que atravessa gerações ou uma inovação que você mesmo criou, nós queremos saber. Envie para nós uma sugestão de receita e conte um pouco da história por trás desse prato que encanta a sua família e seus amigos. Uma oportunidade para mostrar a receita para todo o estado e todo o país. Sua receita pode ser selecionada para ser gravada para o nosso programa e compartilhada nas redes sociais. Participe conosco, envie sua dica através do nosso WhatsApp, pelo QR Code que aparece aqui na tela ou pelo número 51996405397.